死んでいたのが、生き返ってきたのだ。いなくなっていたのが、見つかったのだから、楽しんで喜ぶのは当然ではないか。アメン。ポスタ。Esta palavra que eu quero pregar hoje, se colocar tema, é a desde busca e salva. Obrigado. Este capítulo ocupa uma posição importante na quadro de viagem a Jerusalém. A jornada de Jesus é exatamente o caminho do cruz para salvar os perdidos. O que é arrependimento? Arrependimento não se trata apenas do domínio do pensamento, mas de uma transformação radical envolvendo toda personalidade. Esse é arrependimento. Arrependimento bíblico evangélico é uma resposta sincera, forte, luz e inspiração que a palavra e o Espírito trazem ao coração do pecador. Para ser mais específico, conhecer a própria pecaminosidade e sofrer com meio da luz dada por Deus e da obra redentora da cruz do Senhor, que foi realizada para a solução do pecado. E lembrar profundamente o amor e a graça de Deus que abriu caminho para a salvação. Confiar somente no Salvador ou tomar o ato decisivo de confissão para abandonar o pecado e voltar para Deus. No Antigo Testamento, a palavra retorno é frequentemente usada como algo que inclui e elemento de arrependimento ou expressa o retorno a Deus de um estado de pecado ou desobediência a Deus. Entre eles estão exemplos pessoais e algumas coisas, tipo, muito se escreve sobre ações e esforços que retornou. No Novo Testamento, a palavra grega original para arrependimento significa mudança de coração. Na Bíblia diz: arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Outro lugar está escrito aqui, Mateus 4,17, diz que: dai por diante, passou Jesus a pregar ou dizer: arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. João Batista clamou: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. O Senhor Jesus também incluiu seu ministério com as mesmas palavras no Mateus 4,17, que nós vemos. A propósito da vida do Senhor foi declarado para chamar os pecadores a arrependimento, no Lucas 5,32. Mesmo na época da sua ascensão, foi prometido e ele que o arrependimento para a remissão dos pecados seria pregado no mundo, no Lucas 24,47. O arrependimento também era um tema central para a igreja primitiva. O primeiro pregação no dia do Pentecoste terminou com as palavras do Pedro também: arrepender-se, no Atos 2,38. O convertido Paulo também enfatizou a necessidade de todos se arrependerem a sua jornada missionária, no Atos 17,30. O Novo Testamento, o arrependimento é expressão como uma experiência pessoal completa. Não deve ser um mero arrependimento, foi uma transformação radical drástica que envolveu profunda culpa de mudança de vida. E próprio homem que se arrepende, mas próprio Deus está grossamente trabalhando para salvações. Deus está trabalhando as pessoas. Arrependimento é um dom de Deus, descrito no Atos 5,31,
e 11:18. O Espírito Santo trabalha para convencer a pecado, e leva ao arrependimento. O arrependimento alcançado quando uma pessoa olha com sinceridade para o fato da crucificação de seu filho Jesus, no Atos 2:36-37. E também os apóstolos também apontarão que a misericórdia, a paciência de Deus levam as pessoas ao arrependimento. Vamos ler Romanos capítulo 2, versículo 4, depois Pedro 3, 9. Romanos 2, 4 diz: o depreza das riquezas da sua bondade e tolerância e longanimidade, ignorando que a bondade de Deus e que se conduz ao arrependimento. E o Pedro 2 Pedro 3, 9. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, Ele é longanimo para convosco, não querendo que nem pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento. O que é arrependimento? Como eu disse anteriormente, no começo, é uma resposta sincera à forte luz e sugestões dadas ao coração do pecado pela a santa palavra e do Espírito. Mais especificamente, por meio da luz, dada por Deus e da obra redentora da cruz do Senhor, que foi realizada para a solução do pecado, passamos a conhecer nossa própria pecaminosidade, sentir tristeza e contra o amor de Deus que abriu o caminho da salvação. É um ato decisivo com confissão para abandonar o pecado e voltar-se para Deus, lembrando-se profundamente da graça, confiando somente a Salvador Jesus Cristo. O arrependimento é um ato humano, mas há sempre um forte impulso para a condenação do ato divino de amor e do Espírito Santo que torna possível. Agora entra na parábola que nós lemos, Lucas capítulo 15. No capítulo 15, 1 até 3, está dizendo que, tentando ouvir Jesus, como diz que aquele que tem ouvidos para ouvir, esse significando falando que há cobradores de impostos e pecadores, mas em contraste, sempre fala que em contraste, fariseus, escribas são retratados com surdos. Jesus falou, aquele que tem ouvidos para ouvir. Mas aquele momento para fariseus, outra pessoa era surdos. E a nós? No versículo 4 até 7, a parábola da ovelha perdida. Uma pessoa que tem 100 ovelhas não é um pastor contratado, mas um pastor que cuida de suas próprias ovelhas. A pastores e ovelhas são usados e conhecida metáfora de Deus e as pessoas. As pessoas como ovelhas perdidas são escritas no Salmos 119, 176 e Isaías 53, 6. Vamos ler. Salmos 119, versículo 176. Salmos 119, versículo 176. Diz: ando errante como ovelha desgarrada, procura o teu servo, pois não me esqueço dos teus mandamentos. Isaías 53, versículo 6.
Isaías 53, versículo 6, diz assim: todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Graças a Deus. Jesus fala que eu sou bom pastor na Bíblia, no João 10, 11 também. Eu sou bom pastor, o bom pastor da a vida pelas ovelhas. Jesus Cristo também é a vida para nós. Normalmente era à noite quando eu encontrava uma ovelha que desaparecida, porque de dia não cuida mais, é quando a ovelha entra no lugar, vai aparecer que está voltando. Quando as ovelhas estão colocadas numa rede, o pastor vai procurar por um, pois já tem pedido para outros pastores. Mas agora eu quero focalizar, para o ponto focal da parábola, esta parábola, pedido, não é para 99, porque esse capítulo 15 é a palavra da chave, é perdido a achar. Esse perdido e achar vários versículos que vai aparecer um pouco fora na parábola, um pouco fora das coisas. Eu falei na turma de japonês também, a alma nós sabemos, alma tem, mas as pessoas do mundo não acreditam que tem alma. Para nós normalmente tem alma, nós sabemos que tem alma, mas as pessoas, alguma pessoa não acredita. A palavra alma aparece na Bíblia, mas há pessoas neste mundo, tem pessoas que negam que não existe alma. Mas um pesquisador tentou provar que as almas existem deve ter peso. Ele diz que quando uma pessoa morre, o corpo perde 21 gramas. Esse pesquisador queria fazer prova e ele deu nota para o governo. Esse baseia-se em pesquisado publicado em 1901. Pelo médico de Massachusetts, dos Estados Unidos, para que Duncan, que propôs a teoria de que o corpo humano tem alma, deveria ter uma certa quantidade de peso. Tentou provar medindo a peso antes e depois da morte de indivíduos que estavam perto da morte. Ele tentou e provou que há 21 gramas de almas tem peso. Ele provou. Mas as pessoas, até fazer isso, queriam provar que alma tem. Nós sabemos que alma tem, mas as pessoas não sabem. Este também falei tudo em japonês. E eu sempre oro para a pessoa que ama pedidos. E tem um testemunho aqui, eu falei tudo em japonês, e quando eu estava no Brasil, agora não sei, mas na minha época, que quando eu viajei para o Brasil, a igreja, a porta da igreja estava aberta para a rua. A igreja grande não sei, mas era quando veio a igreja pequena, no Peru também não sei. Mas a porta da igreja estava aberta. E nesse dia não sabe nada, mas um esposo do pastor, na hora de culto, me pediu pregar. Eu preguei, mas na mesma pregação, devia ver a porta aberta, essa porta passando várias pessoas, muitas pessoas passaram essas portas. Eu pensei na mesma pregação, quantas almas não são Jesus Cristo e passando frente à igreja, porta aberta, mas ninguém não entrou. No Brasil, ainda aqui tem bastante cristãos, mas imagina que aqui no Japão, várias pessoas passando frente da porta, quantas pessoas não sabiam Jesus Cristo?
E também no Japão, bastante pessoas fazem suicídio. Caso isso, sempre oro para a pessoa, não, eu oro para almas perdidas, trazer para a igreja. E quero levar a palavra para as pessoas. No Twitter, eu tenho página de culto da nossa igreja. Há sempre aposta a caso, informações de assistência social. Mais ou menos 50, máximo 70 pessoas tá vendo. Mas se um dia colocar a palavra do suicídio, de Shatsu, vai muito pessoa vai aparecer. Mais mil pessoas sabendo esse Twitter. Imagina uma informação, uma palavra de suicídio, mil mais pessoas sabendo esse Twitter, uma frase. Quantas pessoas está pensando quero suicidar? É sempre quando eu oro, lembrar que as pessoas estão pensando em suicídio. Leva a palavra, me leva para essa pessoa, me leva para essas pessoas para pegar a palavra de Deus. Essa hora também, não sei quantas pessoas estão pensando, não sei quantas pessoas tentando suicídio. Mas nosso Deus sempre buscando almas. Voltando ao texto, há um pastor que caminhando para buscar. A pensamento, a ideia de Deus, o pastor que buscar, ele pode encontrar na Ezequiel. Vamos ler. Ezequiel capítulo 34, versículo 11 até 16. Ezequiel capítulo 34, versículo 11 até 16. Isso veio em japonês. Ezequiel 34, 11 até 16. Diz assim: Mas quanto a mim, caminhar-se a qual os olhares mil, eu vou fazer uma estudiosa com a sua si, porém, não sei. Boa senhora, que não há tirar sobre ti, mas eu não estou na minha mente, eu não vou nem sei o seu olho. Eu vou fazer uma estudiosa com o outro grande, que me tirar sobre ti, se me dá um pouco. 私は国々の民の中から彼らを連れ出し、国々から彼らを集め、彼らを彼らの地に連れて行き、イスラエルの山々や谷川のほとり、またその国のうちの人の住むすべてのところで彼らを養う。私は良い牧者で彼らを養い、イスラエルの高い山々が彼らの檻となる。彼らはその良い檻に伏し、イスラエルの山々の肥えた巻き場で草を踏む。私が私の羊を飼い、私が彼らを憩わせる、神である主の見つけ。私の失われたものを探し、迷い出たものを連れ戻し、傷ついたものを包み、病気なものを近づける。私は肥えたものと強いものを滅ぼす。私は正しい裁きをもって彼らを養う。No versículo 5 até 6, a grande alegria do pastor que encontrou ovelha perdida. A grande alegria do pastor que encontrou ovelha perdida. Imagina, na nossa Deus. No versículo 8 até 10, vai entrar a palavra da moeda perdida. É comparável para a parábola anterior. O era a personagem principal era um homem rico, mas esse versículo desta vez é mulher pobre. As pessoas que se regozijam juntas também são homens na primeira e agora mulher desta vez. Enquanto na parábola anterior era 99 e contra 1, e nesta palavra 9 e contra 1. Na palavra sedi, a palavra sedi é 1 para 1. Mas para cada proprietário, proporção, não é um problema de nada.
é um, tem o plural de um. 99 e um, 9 e um, mesmo assim que um é um, é tem plural de um. Aquele pessoa não precisa, as pessoas não precisam, não é um, é tem plural de um. Um arma se perder é um. É um tem plural de um. Até que encontre a esterilidade, é buscador. Ovelha, pastor que foi achado buscador, e mulher também achou, buscou, achou em moedas. E o seguinte, entra no versículo 11 até 32. Ah, 11 até 32 é a palavra de filho pródigo. Palavra bem conhecida. As pessoas aprendem a verdade da vida, a lição da imortalidade nesta parábola. As pessoas dizem que aprendi, se eu tivesse que escolher uma tema, é o amor de Deus para salvar os perdidos. Essa parábola bem conhecida, que é a parábola dos filhos, a primeira metade é sobre o irmão mais novo e segunda metade é sobre o irmão mais velho. E normalmente uma criança revide que a parte da propriedade de um dos pais, que enquanto o pai está boa saúde ainda, não é normalmente, mas ele aconteceu. E quando a propriedade doada em vida, o pai tem o direito de administrar a propriedade. Assim, o irmão mais novo junta todo e tira sua propriedade e foge de casa. A terra distante é um mundo sem pai. Uma terra fora do alcance de um pai é uma terra de gentios. Mas ele usou, gastando muito dinheiro, ele vive a concupiscência da carne e dos olhos. Mas ele jogou muito, ele usou bastante dinheiro e de seus modos de vida apareceu. Com o dinheiro acabado, o desversão desapareceu, o amigo que ajudou se levantou, desapareceu. No versículo 15, alguém nesse país estrangeiro, o porco e animal profano mais odiado pelos judeus, ele acabava fazendo um trabalho que nem um filho de Deus e boa família pode fazer, cuida de poucos. Os pobres comem, mas ênfase aqui está no fato de que era comida para poucos. Está dizendo que essa comida era para poucos. Mas ele, esse momento, sinto miséria de querer comer até ração de pouco, e a solidão que ninguém quer dar. Quando esse momento, quando voltou a mim, começando arrependimento de um pecador. Quando voltou, começou arrependimento de um pecador. A despertar para seu próprio estado, ele percebi que deve retornar ao lugar de meu pai. Levantar é uma decisão de arrependimento. Vamos dizer que isso é uma confissão de pecado. Uma declaração humilde que admite a própria inutilidade. Decide trabalhar para o pai como um dos trabalhadores contratados, em vez de depender dele quando criança. Mas o versículo 20
20 a 24, os versículos 20 a 24 também são chamados de parábola do amor de um pai. Parábola de um pai que espera. A fim de colocar a sua resolução em ação, o filho disse: e levantando-se foi para o seu pai. Arrependimento nessa palavra significa volta para Deus. A palavra hebraica para arrepender se chama shuv, é volta. Arrependimento não só hora de fazer batismo, nós precisamos todos os dias. Nós somos pecadores. No entanto, o seguinte descreve o amor do Pai, a preparação para perdão que precede o arrependimento do filho. Ele estava esperando e recebeu. Mas, Pai, antes de chegar longe de ele, ele já achou. Então, a ação do Pai é sinal de perdão e restauração da comunhão. Atos que separado da fala mais profunda emocionou a mão do Pai. Compadecido dele, está dizendo na Bíblia, a palavra-chave desta palavra. No versículo 21, o filho diz as palavras preparadas, mas o Pai não deixa terminar a preparados que nossos filhos estavam preparados. O amor de um pai é cobre pecadores, passando de filho arrependido. Antes de filho falar todos, Deus já perdoou os filhos. O pai trata seu filho como seu filho amado, ainda que ele estava fora, usou todos, estava procurando outras coisas mundos, mas ainda, quando o filho chegou, o pai tratou seu filho como seu filho amado. Vestir o melhor, as melhores coisas, esta social e é aquele anel, também se usado como selo de representação de autoridade. E sapatos é um símbolo de liberdade. Por quê? Escravos não usavam sapatos, mas o pai colocou sapatos, significa a símbolo é liberdade. A alegria de um pai expressa com basquete, a festa de um motivo favorito de Jesus como um símbolo do reino de Deus. E nesse momento, o próprio pai explicou o motivo da realização da festa. Este filho, originalmente meu filho, morto, tem um significado simbólico. O mesmo vale para rebor cada próximo, forma um discípulo, como foi embora, encontrou, ele saiu, mas encontrou. E esse foi o momento, vai aparecer o filho mais velho. No versículo 25 até 32, são sobre irmãos mais velhos. E claro que as palavras até o versículo anterior está falando sobre como Deus Pai acolhe os pecadores que se arrependem ou voltam para Deus. Menciono meu irmão aqui para ensinar a vontade de Deus aos fariseus e escribas e aquele que tem tais pensamentos e sentimentos. O Pai, antes do Pai, o Senhor diz, o irmão, no versículo 27 e 28, o Senhor diz ao irmão mais velho que seu irmão mais novo voltou, ou explica que uma festa alegre
realizada por seu Pai. Mas logo no 29 e 30, insatisfação do críticas do irmão mais velho. A palavra dele carece de gratidão e respeito por seu Pai. Porque olhando para o versículo 30, meu irmão mais novo chama de Pai, mas ele não disse essa palavra, você. Ele dirige sua infatuação e insatisfação ou crítica do Pai, a palavra da condenação, desprezo ao irmão. Para ele, o versículo com o Pai não era de amor ou confiança, mas de servir, guardar os mandamentos. Ter servido fielmente, não como uma criança, mas como um servo. Ou como se por muitos anos ele tivesse sido um escravo de seus pais. O filho mais velho, ele estava perto do pai, estava com o pai, mas parece que ele acha que escravos só guardam mandamentos. Não é por amor. Não existe o texto original, a primeira palavra das palavras do pai é o filho. Para o pai, o irmão mais velho também é um filho. Não é escravo, é cego. Os dois são filhos para Deus, para o pai. Em vez de criticar o meu irmão, meu pai tenta fazê-lo perceber o quanto sou tudo. Ele por estar comigo, ele diz que ele que pretende dar ele toda a sua fortuna. Mas o pai ama o irmão, como diz, mas o irmão não entende o amor do pai. E nós entendemos o amor de Deus? E você acredita no perdão do Senhor? Deus está esperando todos os tempos nossos arrependimentos. Se você acha que eu sou certo, ou não tenho pecado, é errado. Na Bíblia diz que não tem ninguém. Mas nosso Deus esperando, e se nós chegarmos, Ele vai perdoar. Última vez, último momento, eu quero ler Ezequiel capítulo 18. No Robôs Handel, meninas de nós. No final, vamos ler Ezequiel capítulo 18, versículo 30, 31, 32. Ezequiel capítulo 18, versículo 30, 31, 32. Diz assim: portanto, eu vos julgarei a cada um conforme os seus caminhos, o casa de Israel, diz Senhor Jeová. Vinde e convertei-vos de todas as vossas transgressões, e a iniquidade não vos servia de tropeço. Lançai de vós todas as vossas transgressões como que transgressistes, e criai em vós um coração novo e um espírito novo. Pois por que razão morrereis, o caso de Israel? Porque não tomo prazer na morte do que morre, diz o Senhor Jeová. Convertei-vos, pois, e vivei. Amém? Não estou parado que sou perfeito, não é. Eu também preciso arrepender. Mas nós, se arrepender, Deus vai perdoar e ainda continua que ama cada um. Nós precisamos
chega ao lado de Jesus, é chegar de nosso Jesus Cristo. Jesus sempre está esperando sua boda. E eu continue ficar perto de Jesus Cristo. Imagina como o filho voltou à boda do Pai. Ficar feliz, alegria. E o nosso Deus, com a alegria que nós estamos junto com Ele. Se afastasse, mas se volta, Deus, como Ele está alegre de nós voltas. Então nós precisamos continuar a andar com Deus e procurar o nosso Deus. E continuar buscando almas perdidas para trazer nossa igreja e levar a palavra de Deus para a salvação. Nós precisamos amar uma alma, é muito importante. Eu não estou conseguindo, mas tentando. Mas eu preciso mais. Porque uma alma é muito importante. E cada um é importante, mas uma alma é um valor. Então precisa. Nós vamos continuar orando e servindo a Deus. Amém? Padre, amém? Sara, pode ajudar? Vou orar primeiro, amém? Vamos ficar de pé. Oi, Nakami, Nakami Sama, que eu amo, Nakami, não, ainda está em nós. Senhor, isso não anda com a gente, está se caindo, que irá cometer, se isso que isso está lá, está no mundo, não tem nada disso. Senhor, eu acho que será do que eu ali, não tem só o cara, anda em uma interação, não vai, mas é, temos se eu ando na mundo de. よるならば、求めるならば、あなたは答え、許してくださいます。主よ、あなたがいつも私たちのことを愛し、待っていてくださる、その場所にいつも行くことができるように、主よ、どうか私たちのことを導き、教えてください。あなたの愛をどうか私たちに示してください。そして私たちが、あなたのその素晴らしさを理解することができるように、主よ、私たちのことを教えてください。主はあなたのことを必要としています。どうか人で多くの失われていく魂にどうか私たちのことを用いて主はあなたの命の言葉を伝えていくことができるように、どうか人で多くの魂が救われるように、どうか私たちのことを用いてください。主よ、どうか私たちのことを用いてください。主はあなたが必要です。どうか魂が救われるためにどうか私たちのことを用いてください。主よ、私たちはイエス様という素晴らしい救い主として救いに預かることができます。でもしかしこの世はどれだけの方がイエス様のことを知らないでしょうか。主よ、どうかその方たちにどうかこの命の言葉を伝えることができるように、主よ、どうか私たちのことを用いてこの教会をまた見つめながら用いていってください。主よ、心から感謝します。どうかイエス様と